Já conhece nossa página do Instagram? Lá você vai acompanhar com antecedência e exclusividade as atualizações aqui do nosso canal. Tá esperando o quê? Segue a gente lá! Um grande abraço e fique com o vídeo! Salve galera do canal Aquarismo por Amor! Tudo bem com vocês? Beleza! Galera, mais um vídeo aí hoje para vocês, para estar mostrando a soltura de mais um peixe aí no nosso jumbão de 3 metros. Beleza, galera? E para variar um pouquinho, voltando às raízes, para quem acompanha o canal aí há mais tempo, para quem é das antigas, sabe que meu peixe favorito é o Oscar, né, galera? Então é mais um Oscar aí que a gente vai soltar no aquário, já um Oscar grande também, em torno dos seus 30 centímetros. Da variação bronze, lindo, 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 inclusive está aqui, ó, devidamente com cinto de segurança. E é isso aí, eu vou estar mostrando, tentar mostrar a soltura aí para vocês, tudo direitinho, beleza? Fique com o vídeo aí, valeu! Salve galera, estamos aqui com o aquário, o Oscar já está ali dentro, ali como vocês podem ver, o peixe é lindo, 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 magnífico. Daqui a pouco eu mostro melhor aí para vocês, ó, que dá para ter uma noção já. Um Oscar bronze, coisa mais linda, galera. E bem grande, é uma fêmea, tá? Inclusive já desovou várias vezes aonde eu peguei lá, tá bom? Daqui a pouco eu mostro um pouco melhor como que tá o aquário aí. Valeu, galera, até daqui a pouquinho. Então, galera, estamos aqui de novo, já com a fêmea de Oscar bronze solta aqui no aquário. Maravilhoso, galera, maravilhoso. Logicamente, o peixe está estressado, então não está no ápice da coloração aí. Mas em breve, assim que estiver bem aclimatado, bem familiarizado aí com o novo ambiente, tende a soltar a cor aí intensamente. Mas olha, galera, olha que top. Agora a gente tem um bronze aí gigantão, uma fêmea. A princípio não teve nenhum estranhamento, nem do gigante aqui Bumblebee, que é muito tranquilo, nem dos outros, né? Isso aqui, galera, estão fazendo um ninho, ó. Eles estão mais na deles aqui. Beleza? Deixa só o caminhão passar aqui. Mais uma novidade aqui, pessoal, ó, entrou um temporalis, beleza? Ó, tá meio escurinho aqui, esse peixe muda de cor toda hora, coisa mais linda, galera. Tem aí seus 20 centímetros, talvez, muito bonito, né? Entrando naquele planejamento, né, de ciclídeos americanos aqui, a fauna desse aquário, beleza? Nossa perca barra mundo que tá gigantesca também, comparando com o que entrou, evoluindo muito bem mesmo. Agora que eu vi que tem umas escaminhas ali, deve ter tomado um corridão de alguém. Mas é isso aí. Vou mostrar novamente aqui então. Ó, primeira vez que o tigre encontra o bronze aqui. Vamos ver a reação. Esse tigre aqui é brabo pra caramba, galera. Então sempre tem que estar atento, tem que estar podendo acompanhar aqui pra ver se não tem treta, né? A introdução de um peixe sempre é complicada, sempre é complexa, mas como a corda é muito grande, aí eu acho que vai ficar tudo em paz. Beleza? Comenta aí, galera, o que vocês acharam dessa fêmea bronze aí? O que vocês estão achando do aquário? É muito importante, assim, eu fico super feliz aí com o comentário de todos vocês. E olha que espetáculo, galera. Show de bola. É, ela tava num aquário aí grande também, de 2,80m, se eu não me engano, 2,70m. Por 60, por 60, acho que é isso. E tava fazendo casal aí com o Oscar menor, tigre, e segundo me falaram, ela já desovou duas vezes, só que sem estar em casal, né? Então os ovinhos não foram fecundados. Vou mostrar meio que uma geral aqui. Tô batendo bastante reflexo aí, galera, mas dá pra ter noção de como tá ficando o aquário, ó. Agora já tá mais legal aqui o cardume, ó. Olha que interessante, galera. O aquário tá começando a ficar aí do jeito que eu quero. Antes que eu esqueça, pessoal, os Oscars menorzinhos estão ali na engorda, mas infelizmente dos 5 Bumblebees aí que eu tinha, eles brigaram entre eles aí e só sobrou um, galera. Só tem um aqui Bumblebee, o resto tudo, os albinos estão tudo tranquilo aí. O Bumblebee deve estar escondidinho aí. Esse foi o dominante, acabou. Enfim, só sobrou um Bumblebee, infelizmente. Vou ver se eu consigo subir eles amanhã já.
A Jundiara e a Pirarara vão sair já amanhã, mas vocês vão acompanhar essa soltura aí no lago. Beleza, galera? Hoje tá para chegar mais lambaris aí, porque eu vou viajar, né? Então vai precisar ter uns lambarizinhos aí para suprir a necessidade dos peixes aí. Beleza? No mais é isso, galera. Ó, rolando aquele... Quem manda aqui sou eu, né? Normal. Ele que não vai dar treta, não. Mas vou ficar acompanhando aqui. Beleza? O vídeo é isso aí, galera. Deus abençoe. Espero que tenham gostado. E tá aí, ó. Mais um morador de respeito. Grande abraço, galera. E antes que esqueça, Feliz Natal, Feliz Ano Novo. Que Jesus possa estar abençoando aí sua vida, sua família, tudo que você fizer. Beleza? Um grande abraço e paz a todos aí.